Essa é a câmara que a série falou. Quem eu tenho que encontrar deve estar esperando ali. Tô sentindo alguma coisa aqui. Isso aqui é inseto gigante. Thank you.
estava atrás de ovos de Bogli e o grupo revidou. Não dá pra passar. O BD1 bem que tentou me avisar. Tá bom, talvez eu te escute na próxima. Alguma ideia? Preciso atravessar esse fosso. Um cabo aéreo? Uou! Como sabia que ia funcionar? Peraí, não sabia? Tá bom, mas eu quero dar uma olhada numa coisa por aqui. Que lugar é esse? Usou esse lugar para estudar a esfera. Ainda consigo sentir a animação dele. Cuidado aí! Não parece muito seguro. Assim como lá no ferro velho.
Aí, foi muito corajoso. Tudo bem? Peraí, eu posso te ajudar com isso. Você deixa? Tá bom. Bom, o conector PCS já era, mas isso deve te ajudar a andar. Tá bom, tenta aí. A câmera? É, eu tava indo pra lá também. Tá, bom. Primeiro a gente tem que dar um jeito de sair daqui. BD, isso parece um pouco pequeno pra mim. Não se preocupa, eu vou achar uma saída. É apertado, mas deve ser. Quem vivia aqui usava isso como depósito para comida e suprimentos. Parece que essas vinhas levam para algum lugar. Espero que aguentem. Eu tô legal. Um estimulante? Você é cheio de surpresas. É, tão melhor. Valeu, pequenininho. Beleza. Vamos tentar outra vez. Não? Ah. Tá bom. Pronto. Pode subir aí. E aí? Como chegou aqui? Não se lembra? Eu nunca conheci um droide esquecido. Acho que você tem razão. Olha, um baú. Será que o Jedi ia ligar pra gente levar uns suprimentos? Alguma coisa que a gente pode usar? É lá que temos que ir. Eu sinto.
Mapeou os lugares que estivemos. É isso aí. Não consigo chegar até ali. Temos que achar um outro caminho. Belo trabalho. Onde você vai? Achou alguma coisa, Bedão? Quem usou isso estava bem ansioso para chegar na câmara. O que descobriu?
O que descobriu? Tá vendo alguma coisa aí? É difícil, mestre. É, o caminho é bem difícil. Pode parecer impossível, mas com persistência e a força ao seu lado, pode superar qualquer obstáculo, dominar qualquer caminho. Agora, faça de tudo para me alcançar. E a força ao meu lado. Só tava lembrando de uns truques. Pode me mostrar o atalho de novo? Essa área era usada para meditação, por alguém que conhecia a Ordem Jedi. Alguém trouxe essa bolsa de Coruscant. Ele estava frustrado com o Conselho Jedi. Thank you.
Vamos correr? Ah, é pra valer. Ainda não acabamos. Tá, tá bom. Você provavelmente teria vencido. Provavelmente. É isso aí. Incrível. Você tá legal, BD? Muito bem. Seja quem for. Você passou no teste que eu deixei aqui e conseguiu acesso à câmara e a esta gravação, um dos muitos registros criptografados deste droide. Eu sou o mestre Eno Cordova. Eu posso não saber o seu nome, mas sei o seu propósito. O destino da Ordem Jedi está em suas mãos. Este lugar, esta câmara, é um templo sagrado, erguido por uma civilização extinta chamada Zepho. Meditando aqui, eu tive uma premonição por meio da Força, uma visão de ruína. Eu coloquei dentro desta câmara um holocron Jedi, contendo uma lista de nomes e as localizações de jovens sensitivos à força de toda a galáxia.
Em frente, você encontrará a parte interna da câmara, mas também um outro teste. Eu só posso confiar esse holocron a alguém que seguiu o meu caminho e que o compreende. Procure as tumbas escondidas dos três sábios e aprenda a ver os mistérios da força como os Zepho já viram. Neste droide, você encontrará tudo o que precisa para ter sucesso nesta jornada. Vá à terra natal do Zepho. Nela, você encontrará paz no olho da tempestade. Boa sorte, Jedi. E que a força esteja com você. Acho que era você que eu tinha que encontrar. Eu tô sozinho faz bastante tempo. Sem nenhum propósito, só escondido. Isso não é vida. Não pra um Jedi. Ou pra um droide. Talvez a série tenha razão. Chega de se esconder. Aí. Você quer conhecer, uns amigos meus? Acho que encontrei o que queria que eu visse. Parece que sim. Estaremos esperando. O que descobriu? BD1? Só pra saber se ainda tá aí.
Escaneando de novo? Meu amigo, parece que os Zefo tinham algum interesse em Datomir. É estranho que uma cultura tão pacífica tenha algum tipo de fascínio por um lugar tão sombrio. Meu amigo, descobri recentemente que os Zefo estavam interessados em Datomir. É estranho a cultura deles ter algum tipo de fascínio por um lugar tão sombrio. Há mais para ser descoberto em Datomir. Deve ser mais rápido que a vinda. O que descobriu? Você passou no teste. Então você sabia da BD1? Venha pra dentro. A gente conversa aqui. Ah, BD1, esse é o Gris. E aí, Gris? O que é isso? Sai do meu sofá, sai! Sai do meu sofá logo! Anda, sai logo daí! Esse é o BD1. Ele tá com a gente. Eu não tô nem aí com quem ele tá. Você tem ideia de como é difícil tirar manchas de óleo de tecido de Potoli? Nem ideia. Espero que tenha achado algo melhor lá fora do que esse droide. Ah, fica calmo, Gris. Ele achou. Fala, Cal. A câmara foi erguida por uma civilização chamada Zefo. Um Jedi chamado Ueno Cordova escondeu alguma coisa nela. O que foi que ele escondeu? Um holocron dos arquivos. Com uma lista de crianças sensitivas à força. A próxima geração dos Jedi. Eu sabia! Ah, Cordova, seu velho tolo. Conhecia ele? Sim. Há muito tempo atrás. Eu fui sua aprendiz. Cordova era um solitário. Provavelmente esse droide e eu somos os únicos que sabem sobre Bogano. Ô, peraí, calma lá. Um holo-quê? Um holocron. Ele armazena informações, mas só acessíveis ao Jedi. Espera aí, eu acho que eu tenho um aqui. Usa a força. Aqui é o mestre Obi-Wan Kenobi. Sinto informar que tanto a Ordem Jedi quanto a República sucumbiram.
Com a lista de sensitivos, podemos reerguer a Ordem Jedi e derrotar o Império. Tá bom, sem problema. Vamos lá. Só que o Holocron tá guardado no fundo da câmara e pra pegar, a gente tem que seguir o caminho do Cordova. Ele falou do planeta da Tomiri e também da terra natal do Zefo. Beleza, e pra onde a gente vai? Eu só tô perguntando porque eu tava pensando em cozinhar alguma coisa. Olha, antes de qualquer coisa, eu preciso muito saber. Por que não é mais uma Jedi? Eu tive uma experiência que mudou minha perspectiva. E eu cortei a minha ligação com a Força. Mas ainda quer reerguer a Ordem? Eu acredito que reerguer a Ordem é a melhor chance que temos contra o Império. No que você acredita? Acredito que eu não posso ficar me escondendo do Império, então eu não tenho outra escolha. Cal, enquanto estiver vivo, você sempre tem uma escolha. Está com a gente? Estamos sim. Datomir ou Zefo? Você é quem escolhe. Aí, Gris, o que, que é essa coisa? Quê? Você nunca viu um terrário antes? É, mas não costuma ter plantas dentro? Bom, eu tenho andado bem ocupado te carregando pela galáxia. Mas quer saber, você podia me pagar com umas sementes. Achei que odiasse a natureza. Quando tá lá fora, com certeza. Mas quando tá bem acomodada atrás de um vidro umbarano grosso, é pura perfeição. Ok, vou ver o que eu consigo achar. Série, consegue sentir a força? Sim. Mas em vez de me abrir, eu a afasto. Exatamente o oposto do que deveria fazer. Lá fora, eu lembrei uma coisa sobre mim de antes do expurgo. Foi doloroso, mas foi como se encontrasse uma parte de mim. Isso é bom. Está aprendendo a aceitar a força de novo. Como sabe disso? Porque sei qual é a sensação de viver sem ela. Ok, vou continuar tentando. Depois, Cal, por favor. Pra onde? Zefo, claro. Vamos lá. O que essa coisa disse? Nem sei porque as pessoas têm droides. Fale isso pra ele. Ele consegue entender você. Consegue? Olha, eu não quis insinuar nada. Droides me tiram do sério. O que não tira? Você parece um imperial. Eles desativam droides só porque podem. Então isso torna ele um de nós. Mas que pá. Foi mal aí, viu? Você é legal, amigão. Senta, garoto. Tá na hora de pousar. Tem uma baita tempestade lá embaixo. Eu tô achando que não é uma boa hora pra gente pousar. É, tem algo estranho. Esses ventos estão interferindo nos comunicadores. O Cordova falou sobre encontrar paz no olho da tempestade. Bom, eu tô vendo um assentamento no meio dela. Então temos que ir até lá. Ah, entendido. Uma sacudida não vai te matar, moleque. Isso se o vento não aumentar. Dá pra falar pra esse balde de parafusos guardar a opinião pra ele, por Eu favor? Sei que está tudo sob controle. É claro que tá sob controle, só que tá um pouquinho complicado. Bem, espera, segura, segura! Pouso tranquilo, né? O Grizzly aqui mata a pau. Mas ainda tem muita interferência na nossa comunicação. Eu vou levar um minuto pra reestabelecê-la. Enquanto isso, eu procuro algum sinal do Cordova. Tá.
Eu te aviso assim que acertar aqui. Cal, aqui. Você fez um bom trabalho em Bogano. Quanto mais informações tivermos sobre Cordova e o Zefo, mais perto ficaremos de deter o Império. Ouvi falar de culturas antigas, mas não sei sobre elas. Só sabia que Cordova era obcecado pelo Zefo. Sabia da importância dos ensinamentos. Eu também sempre fui intrigada pelos mistérios da galáxia. É melhor você ir. Há muito que aprender. Boa sorte. Dá pra ver que passaram por muita coisa. Não é fácil. Não, não é. Mas penso em quem acreditou em mim em algum momento. Se eu desistir, então eu estou desistindo deles. Eu sei que você sabe como é. Prof, um amigo de Braca se sacrificou pra eu poder viver. Ele acreditava em você. Muitas pessoas dependem de você, mesmo que ainda não saibam. Não pare, Cal. Pelo Prof. Por todos. O BD-1 é um droide útil. Ele parece estar se afeiçoando a você. O Cordova devia gostar muito de droides. Se ele resolveu deixar informações tão importantes com o BD-1. Eu imagino que ele escolheu o BD-1 porque precisava armazenar informações criptografadas. Esses droides exploradores são bons para esse tipo de coisa. Mas sei que ele é mais do que isso. Por favor, tô tentando organizar meus pensamentos.